lemos a palavra do Senhor, a Bíblia menciona e diz acerca que quando nós cremos no Senhor e Salvador Jesus Cristo, faremos obras maiores daquelas que Ele a fez quando esteve na terra. Talvez alguém pode estar perguntando e reperguntando, estou passando por problemas, dificuldades, adversidades, turbulências na vida. Deus está dizendo ao seu coração nesse momento que tudo isso vai mudar. Deus, Ele muda o cativeiro da tua vida. O que você vai ver nesse DVD é algo extraordinário, é algo que os olhos humanos não têm capacidade tão somente de ver com os olhos carnais, mas pela fé você vai passar a enxergar, a ver o que Deus é capaz de fazer. Você vai passar a enxergar pessoas sendo curadas do câncer, o paralítico andando, cego enxergando, surdo ouvindo, porque aquilo que é impossível aos olhos humanos é possível a Deus. Então quero dizer a você, tanto a vocês da Igreja Missionária do Brasil, quanto vocês de outros ministérios, você católico, espírita, seja jesuíta, você que não professa nem o credo religioso, nós queremos dizer a vocês nesse momento que Jesus, Ele cura, salva, batiza e renova. E nós queremos convidar você agora a assistir esse DVD e ser impactado pelo Espírito Santo. Meu rei,
Se tiver mais uns pastores, presbíteros, venha conosco aqui na frente, amém? Glória a Deus, aleluia. Louvado e exaltado é teu nome. Evangelista Rafael, irmãos, vamos estar ouvindo também o servo do Senhor, esposo da cantora Thaís. Amém? Vamos receber o evangelista Rafael com as palmas bem fortes para o Senhor Jesus. Porque o Senhor está preparando uma chapa para você. Ali o rei ficou desesperado.
pecado e tentou rasgar as suas vestes. Toda vez que o rei rasgava as suas vestes, ele estava declarando que era o seu fim. E tem muitas pessoas que entraram aqui, o Senhor já está me falando, falando da seguinte maneira: já é o meu fim, já não tenho mais solução para mim. Mas o Senhor mandou te dizer: ainda não é o fim, porque hoje eu te trouxe nesse lugar para te abençoar, agraciar do meu poder, da minha graça, porque eu posso te abençoar, porque eu tenho para te abençoar.
a paz do Senhor, amém, irmãos? Amém. Aleluia, você está neste lugar, porque você foi chamado por Deus. Aleluia, o Senhor te separou para você receber a tua bênção neste lugar, nesta noite. Aleluia, então glorifique o nome do Senhor. Oh, aleluia. Capítulo 9 e no versículo de número 23,
Glória a Deus. Eu queria pedir aos irmãos, irmãos, é claro que alguns irmãos se sentem melhor aí fora. Tem muita gente aí fora e está vindo uma caravana ainda, né? Está vindo uma caravana, né? Mas alguns irmãos ainda aqui. Vai pegar o final do culto e as bênçãos do Senhor também. Os irmãos que sentem se aproximar do corredor, venha. Se não, os irmãos diáconos, obreiros que estão lá fora, não deixe nenhuma jovem, nem um jovem, nem um irmão ficar papeando, conversando, trocando conversa, porque aqui é lugar de adorar o nome do Senhor dos Exércitos. Aleluia. Eu quero pedir aos irmãos obreiros para tomar atenção aí agora, né, porque nesse momento nós vamos ouvir a palavra do Senhor e a palavra vem do céu. Aí eu tenho certeza que toda reverência ainda é pouca para o Senhor Jesus falar. Glória a Deus. Capítulo 9, versículo de número 23. Nós vamos estar lendo. Quantos encontraram, diga amém. Os irmãos que não têm Bíblia e não encontraram, prestem bastante atenção. Diz assim a palavra do Senhor: tendo Jesus chegado à casa do chefe, e vendo os tocadores de flauta e o povo em alvoroço, disse: retirai-vos, porque não está morta a menina, mas dorme. E riam-se dele. Mas afastado o povo, entrou Jesus, tomou a menina pela mão, e ela se levantou. E a fama deste acontecimento correu por toda aquela terra. Fecha a Bíblia, levanta suas mãos para os céus. Oh, glória a Deus, levanta suas mãos acima dos céus agora, glória a Deus. Quantos podem sentir a presença do Senhor da glória a Deus? Levanta suas mãos por um minuto, começa na glória, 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 glória a Deus. Isso. Começa na glória, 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 glória a Deus. Policrama na maçulhanda da mastéria. É um capítulo de surpresas na Bíblia, e é um capítulo em que nós vemos um dos maiores milagres do Senhor e Salvador Jesus Cristo, na trajetória dele, quando o grande homem chamado Levi foi chamado, foi escolhido para seguir Jesus. No capítulo 9, Mateus, ele descreve acerca da cura de um paralítico de Cafarnaum, o homem que não podia caminhar, o homem que estava sofrendo e há muitos anos, há muito tempo, ele carregava sobre si uma marca, a marca do desprezo, a marca que as pessoas colocavam como um qualquer, como uma pessoa pecadora, como uma pessoa amaldiçoada. E a Bíblia menciona que ele começa a descrever acerca da estratégia de quatro amigos quando resolveram subir pelo telhado, abrir um buraco e colocar aquele paralítico naquela casa onde Jesus estava. Talvez a tua fé é tão pouca que você talvez sentiu impedido pela porta aí fora de entrar aqui dentro para receber a tua cura e não rompeu a barreira. Mas esse paralítico, ele não podia fazer sozinho, mas existia quatro homens, e esses quatro homens tiveram uma estratégia tremenda. Esses quatro homens colocaram aquele paralítico pelo buraco em cima do telhado, e aquele paralítico cai na frente de Jesus. Jesus, ele não espera o paralítico falar nada. Jesus não espera o povo falar nada. Jesus apenas olha para o paralítico.
Deus e glorifica Jesus. E é claro, irmãos, que o homem e a mulher não é satisfeito, ele não se satisfaz com a salvação do homem. Ele não se satisfaz com o perdão de pecados. Os discípulos, aquela multidão, olha para Jesus e fala assim: mestre, mas é só isso? Perdoados são os teus pecados? Só isso, mestre? Porque eles esperavam que Jesus olhasse para o paralítico e dissesse: paralítico, levanta e anda. E Jesus não fez isso. Jesus apenas falou: filho, estão perdoados os teus pecados. Jesus está preocupado em te curar, em libertar, em transformar, mas muito mais em perdoar pecados nesse lugar, nessa noite. Levanta as tuas mãos e glorifica. E nós vemos aqui uma mensagem muito clara. Quando Jesus olhou a blasfêmia dos fariseus, dos escribas, daquele povo que estava dentro da casa, estava com uma incredulidade tão grande. E eles diziam: mas é só isso, mestre? Só perdoa pecados? Aí Jesus falou: para que vocês saibam que o Filho de Deus tem poder de perdoar pecados, eu também digo ao paralítico: paralítico, levanta e anda. E o paralítico levantou e começou a caminhar. Levanta as tuas mãos em descrever, Mateus descreve acerca do chamado dele. Quando Jesus chegou para Mateus, chamado Levi, e diz: olha, segue-me, porque tenho obras gloriosas a realizar na tua vida. E enfim, ele também declara esse texto muito bonito, quando o chefe da sinagoga, chamado Jairo, o chefe da sinagoga era justamente o chefe, o responsável de um templo judeu. Sinagoga quer dizer templo judeu, aonde eles se reuniam para estar orando, aonde eles se reuniam para estar lendo as leis de Moisés. E a Bíblia diz que o chefe dessa sinagoga jamais poderia procurar esse homem chamado Jesus, porque quem seguia Jesus era considerado como uma seita da época. Quem era cristão era considerado como uma seita da época. Mas esse homem recorreu porque sua filha estava completamente enferma à beira da morte. E ele recorreu a Jesus dizendo: mestre, eu peço que o senhor vai na minha casa. Eu peço que o senhor entre na minha casa, porque a minha filha está completamente enferma. Quantos podem crer que Jesus tem poder de mudar o cativeiro na tua vida hoje? Levanta as tuas mãos para o alto, glória a Deus. Talvez Satanás, antes de você sair da tua casa, ele disse, mencionou na tua mente a tua audição dizendo: não vá na igreja hoje, pare com isso, pare de fazer campanha. O que você vai fazer lá? Ah, irmão, Jesus está dizendo que ainda que as tuas doenças são tantas, ainda que Satanás se levante, Jesus está levantando hoje no trono. Ele tinha certeza que se chegasse até Jesus, ainda que os amigos dele da sinagoga, ainda que os subordinados dele da sinagoga vissem aquela reação, ele ia ser desprezado, já ia ser desprezado. Mas ele toma uma atitude de fé, e a Bíblia diz que Jesus está indo, e a caminho que Jesus está indo, se depara com uma mulher que estava no arraial das imundas. Até tem muitos pregadores que pregam que essa mulher, ela gastara tudo conforme a Bíblia diz. Ela correu para todos os cantos para procurar uma saúde, para procurar a solução do fluxo de sangue. E eu comecei a ver a história que esta mulher não podia ficar com a família. Esta mulher não podia ficar no meio da cidade. Esta mulher não podia ter relacionamento com ninguém. Esta mulher ficava num arraial chamado Arraial das Imundas. Toda mulher, quando ficava no período menstrual, período mensal, 7 dias, ela tinha que ficar no Arraial das Imundas. E é por isso que Lamentações 1:9 diz: a vossa imundícia pegou nas suas saias, porque a mulher era considerada imunda. Quem dirá uma mulher que há 12 anos está sofrendo fluxo de sangue? Esta mulher estava lá no Arraial das Imundas, entrava anos e saía anos, e ela estava lá e não podia sair porque não era liberta daquele fluxo de sangue. Mas eu sei, irmãos, que ainda que demore a vitória, a tua vitória está chegando. Levanta as tuas mãos e glorifica o Rei da Glória. Glorifica o Rei da Glória. Enalteça o Rei da Glória. Levante as suas mãos por um minuto só. Aleluia. Essa mulher talvez entrava e via as outras mulheres ficando o período ali de 7 a 8, 9 dias, e indo
está dizendo hoje. Diga teu irmão, Deus está dizendo hoje. Diga teu irmão. Pode falar teu irmão, Deus está dizendo hoje. Oh, glória a Deus, diga teu irmão, Deus está dizendo hoje que Ele vai mudar a situação da tua vida. Levanta as suas mãos e glorifica o Deus da glória. E essa mulher, talvez 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5 anos, 6 anos, 7 anos, 8 anos, 9 anos, 10 anos, 11 anos, estava sofrendo. E de repente ela rompe as barreiras, sai do arraial das imundas. E ela agora vê uma grande multidão tocando no homem chamado Jesus. Preste atenção, irmão. O toque que você tiver agora de fé para tocar em Jesus, alguma coisa vai mudar na tua vida. E essa mulher falou assim: não, se eu tenho somente tocar nas orlas das vestes de Jesus, eu serei curado. Por que é que ela falou nas orlas das vestes de Jesus? Porque as vestes, ela, todo sacerdote usava uma veste, e nas vestes tinha os 10 mandamentos, as leis de Moisés. E ela sabia que se tocasse nas vestes de Jesus, as vestes simbolizando a palavra, através da palavra nós temos fé. Levante as suas mãos e glorifique o Rei da Glória. A Bíblia diz que a fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra de Deus. Quem quer ouvir a palavra de Deus, diga a glória a Deus. Deus está dizendo que se você hoje ouvir a palavra de Deus, através da palavra vai produzir fé na tua vida. Deus vai libertar o teu lar, vai libertar a tua casa. Diga para irmão, hoje é a noite da tua vitória. Diga para ele, hoje é a noite da tua vitória. Diga, hoje é a noite da tua vitória. Oh, glória a Deus, oh, glória a Deus, aleluia. Diga de novo, hoje é a noite da tua vitória. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Levante as suas mãos para os céus e glorifique o Rei da Glória. Naquele último dia, quando estava completando 12 anos, ela ficou sabendo. Alguém chegou e falou: escuta, você sabia que tem alguém que está passando por aí? E esse alguém tem poder de levantar os defuntos, esse alguém tem poder de levantar os paralíticos, esse alguém tem poder de curar os cegos, esse alguém tem poder de repreender os espíritos malignos. Esse homem, ele não é só simplesmente um milagreiro e um profeta, conforme diz os judeus, mas esse homem, todos acreditam que é o Messias. E quem crê que esse Messias está aqui hoje para curar, para libertar, para transformar a tua vida? E a Bíblia diz que ela saiu, e quando saiu ela tocou nas vestes de Jesus. E a Bíblia menciona que imediatamente Jesus parou. Quando Jesus parou, a multidão parou. Quando a multidão parou, os discípulos pararam. E Jesus falou: alguém me tocou. Aleluia, aleluia. Jesus também estava indo direcionado a esta mulher. Jesus estava indo direcionada a um pedido de Jairo, que era dentro da sua casa. Mas a caminho, esta mulher apareceu. Deus não despede ninguém de mãos vazias. Aleluia. Ainda que o destino da tua vitória pareça estar ausente, hoje Jesus está passando pelo caminho do teu sofrimento. Hoje Ele está passando pelo caminho da tua dor. Levanta as tuas mãos e glorifica a Rei da Glória. E apenas quando Jesus falou: alguém me tocou, os discípulos falaram: mestre, mas quem te tocou? Todo mundo está te tocando, irmão. Não basta você entrar na igreja, tocar em Jesus, glorificar Jesus da boca para fora. Você tem que tocar de uma maneira diferente. Esta mulher tocou nas ordens de Jesus, tocou através da palavra de Jesus que está nas vestes de Jesus. Se você não aprendeu, não aprendeu a ouvir a palavra, não aprendeu a escutar a palavra, você não produz fé, você não tem fé, o teu lar não vai ser liberto. Mas quando você passa a funcionar esta palavra, pode ter certeza que as barreiras caem por terra, os grilhões caem por terra, e Deus entrega a bandeira da vitória. Levante as tuas mãos e glorifica Jesus. Essa mulher teve, primeira, ela saiu do arraial das imundas, e ela sabia que se alguém visse, ela ia ser apedrejada. Segunda coragem que ela teve, quando Jesus falou: alguém me tocou, ela, se fosse uma medrosa e covarde como muitos, iria ficar escondidinha. Mas ela fala: não, Senhor. Toda com medo e trêmula, ela fala: fui eu que te toquei, mestre. Segunda coragem, porque todas as pessoas que estavam ali poderiam apedrejar ela, e aquela mulher imediatamente foi estancado o fluxo de sangue. Quem crê que Jesus tem poder de curar, diga a glória a Deus. Jesus continua a trajetória no capítulo 9 ainda, e a Bíblia diz que ele agora chega na porta da casa de Jairo. E quando ele está chegando na porta da casa de Jairo, existiam ali muitos tocadores com instrumentos na porta, preparados para tocar, porque a morte antiga não é como a morte no Brasil. As pessoas contratam pessoas que tocam, pessoas que cantam, para alegrar
cantaram fúnebre. Assim era na época passada. As pessoas festejavam, alegravam-se para tentar animar, dar ânimo à família enlutada. E já estavam os instrumentos preparados à porta da casa de Jairo. E quando Jesus chega, Jesus vê aquilo e fala: não, vocês podem sair tudo de dentro da casa agora, porque a menina não está morta, ela está apenas dormindo. Levanta tuas mãos e glorifica. Talvez Satanás preparou já para tocar a tua derrota. Talvez Satanás está com os instrumentos para tocar a tua morte, teu fúnebre. Só que o doutor Jesus está dizendo que hoje chegou a salvação na tua casa. Levanta tuas mãos. Levanta as mãos para o irmão. Aleluia. O diabo vem para a roupa, na pai destruir, mas Jesus vem para a vida e vive com abundância. Satanás, ele sabe muito.
entrado na mente dessa pessoa agora. O Senhor está revelando, meu Pai, essa pessoa num quarto fechado e escuro. Eu repreendo agora em nome de Jesus toda a legião protestada e no inferno, perca tuas forças agora. Aonde você estiver alojado, Satanás, sai da mente dessa pessoa agora. Sai da mente dessa pessoa agora. Toda a igreja vai gritando, queima Jesus. Se os irmãos sentirem entrar no meio da igreja, pode entrar aí. Toda a igreja vai gritando, queima Jesus. Vai gritando, queima Jesus. O diabo já está revoltado dentro de uma pessoa aí, mas ele não vai aguentar o poder de Deus. Ele não vai suportar a glória de Deus. Gloriando lá nas férias. Glorificando lá nas férias. Satanás vai perdendo as forças aí agora. Vai perdendo as forças aí agora. A irmã de Yeshua aí atrás, manda a criança para a irmã Isabel. Aí, a criança para a irmã Isabel. Vai perdendo as forças aí. Vai perdendo as forças aí. Tem uma pessoa que o diabo queria tirar a vida dessa pessoa ainda esse mês. Mas o doutor Jesus não vai deixar, vai gritando queima Jesus. Vai gritando queima Jesus, pode repreender a pastor Sebastião, glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Olha lá, vai lá, vai lá no pastor Emerson, a revolta dele lá, a revolta dele lá, ela quer sair para fora. O diabo quer tirar o corpo para fora, hein, irmãos? Olha aí a revolta dele, vai gritando queima Jesus, vai gritando queima Jesus. Levanta as mãos, rapaz. Levanta as mãos. Forças aí agora, fecha os olhos, tira a cadeira de trás, tira a cadeira de trás. O diabo queria destruir com a vida dela, mas a poder no nome de Jesus Cristo, perde as tuas forças aí agora, Satanás. Só toque com o dedo na testa dela, só toque com o dedo na testa dela, só toque com o dedo. Pode segurar as irmãs, pode segurar em nome de Jesus. Fica atrás, já vai ali, ó, vai lá juntamente onde o evangelista Rafael também está aí, ó. Pode colocar. Vai tocar aí, em nome de Jesus, vai tocar e repreenda. Diabo fica escondidinho, mas ele é teimoso, mas é por ela. Levanta a mão e grita, queima Jesus! Queima Jesus! Aonde está uma pessoa aqui, nosso mestre, a pessoa, Jesus mostra que foi feita uma oferenda para o demônio em Chubirim, para destruir com os caminhos desta jovem que está em nosso meio. Levanta a sua mão assim, em nome de Jesus. Aonde está essa pessoa? Você não tem alegria, você não tem felicidade. A tua vontade é de tomar um rumo e se mandar pelo mundo afora. Em nome de Jesus, solta as crianças, solta a criança. Oh, glória a Deus. Aonde está outra pessoa desse lado? Levanta sua mão pelo alto. Essa de roxo, vem pro corredor, vem pro corredor. Aí você quer, aí outro diabo agora. Vai lá, um dos pastores, pastor Sebastião, quando na pressa de roxo aí, ou um dos pastores. Aonde está essa pessoa desse lado? O diabo luta muito nos sonhos dessa pessoa, nos sonhos. Nos sonhos. Aonde está? O diabo queria tirar a vida dessa pessoa que está desse lado, quando você estivesse dormindo. Aonde está essa pessoa desse lado? Eu quero lá com você. Não. Aonde está? Não. Eu vou perder três, quatro mãos, levantou. Não. Cinco, seis, sete, oito, nove. Aonde está a pessoa revelada? Eu conto até três. Uma, não. Duas, última oportunidade. Não quero a vitória do Senhor e Salvador. Também não é mais tome posse, tá, meu irmão? Onde está essa pessoa revelada? Também não é mais tome posse. Eu não vou desistir porque o horário corre e eu preciso orar por muitas pessoas. Quero a vitória do Senhor, última oportunidade. Glória a Deus, glória a Deus. Amém. Bato palma bem alegre. Estava projetando para tirar a vida de uma pessoa que está em nosso meio. Essa pessoa, você recebeu uma ameaça lá atrás e você até se esqueceu dessa ameaça.
Mas Satanás estava armando para destruir com a vida dessa pessoa. Aonde está essa pessoa? Levanta sua mão para o alto, quero orar por você. Jesus está tomando, tome posse, meu irmão, da tua vitória. Aonde está a irmã que está em nosso meio também? Levanta a mão. Não, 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 não estou duvidando, também não estou duvidando. Aonde está essa irmã? Aonde está? Também não é. Tome posse da tua vitória aí, irmã, tome posse, bate palma bem alegre para Jesus Cristo. Você joga, fica aí, a irmã que está encostada aí na porta, fica encostada na porta aí, glória a Deus, por favor, isso. Fica encostada aí, fecha os seus olhos. Vai o irmão lá, glória a Deus, vai o pastor lá atrás, glória a Deus. O irmão é o esposo, quem quer? Não, nada. Amém, irmão, amém. Olha aqui o que o diabo falou assim, ó. O diabo disse, no inferno, vou destruir a vida dela de hoje a 17 dias. De hoje a 17 dias, sabe por quê? Porque de hoje a 17 dias Deus vai começar a trabalhar na área espiritual dela. Fecha os seus olhos aí, o diabo vai querer tirar o corpo dela para fora. Oh, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Levante as mãos para lá e vem para Jesus. Vai mover lá, vai mover lá. Pode colocar a mão na cabeça aí. Vem para Jesus. Vem para Jesus. Cadê? Como é que o bicho vai ficar revoltado? Vai, minha irmã, correndo lá atrás. Eu não estou vendo nenhum irmão para ele lá. Tem irmão para ele lá. Tem irmão para ele. Segure aí nas costas dela agora. Olha, levanta que ele vai ficar agora. Levante as suas mãos e muda bem. Olha lá, ó. A senhora que é mãe aqui, ó, olha que para mim a jovenzinha aqui que está no processo da libertação, faça assim com as mãos, faça assim com as suas mãos. Isso, com as duas mãos, feche os seus olhos. Oh, glória a Deus, glória a Deus. Essa jovem arrancar partes do cabelo dela, dos cabelos dela. O diabo que atingiu muita parte do sistema nervoso dela. Sistema nervoso. Mas quem crê que é poder no nome de Jesus, diga glória a Deus. Vai, minha irmã, lá atrás dela, glória a Deus. Porque isso aí é o demônio, viu, irmã? Vem com oferenda para o demônio chamado Ixubirim. Ixubirim. Enquanto eu estiver passando pela adolescência, esse demônio queria atormentar a vida dessa jovem. E Satanás vai perder as forças. Segure ela aí, abraça ela em nome de Jesus. Satanás vai perder as forças aí agora, em nome de Jesus. Olha aí. Ela em nome de Jesus, bate o nome da glória de Deus. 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 Deus está revelando aqui uma pessoa em nosso meio. E essa pessoa, Jesus, mostra que você vem com uma dor terrível nessa região, assim da sua perna. Tem dia que você não consegue nem fazer isso aqui, ó. Eu quero orar por você. Jesus está dando livramento. Vem, minha senhora, aqui receber de Jesus a vitória. Bate palma bem alegre.
Levante essas mãos e dá glória. Cadê a irmã? Aqui na vida ali, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Vem cá, irmã, glória a Deus. Esse mesmo está dando até mancando aí, né? Glória a Deus. Até para fazer isso aqui, dificulta. Jesus mostrar, vem mais para frente aqui, ó. Vamos já andando aqui, vem também, vamos ganhar andando, papai. O doutor Jesus está dizendo aqui, ó, que se fosse pelos médicos, a irmã ia ao médico, eles iam amputar a sua perna. Hã? Verdade, estou precisando de isso hoje. E aí, Jesus, está vendo? Eu revela ela e ela soube a notícia hoje. A irmã falou para alguém aqui? Não. Não precisa falar, tem o Espírito Santo que revela o profundo nesse momento. Os médicos dizem que vai mudar a perna dela, mas quem crê que o doutor Jesus vai operar aqui agora, diga glória. Diga glória a Deus. Diga glória a Deus. Olha aqui pra mim, minha irmã, vai fazendo assim, por favor, vai fazendo assim. Vai fazendo, vai fazendo. Pensa que a irmã não consiga, vai fazendo, porque quando a irmã vai terminar a oração, a irmã vai estar pulando e a perna vai estar. Bem cedo e o médico me deu a notícia que... Deu essa notícia, mas agora cadê a dor? Hã? Não tem mais. Vamos! Você está com as duas pernas, o médico fala assim, ó, estou cortando. É sobre essa notícia. E quando chegou aqui, o doutor dos doutores falou, não, médico. Mas essa enfermidade, mas o pai da glória, vamos celular. Aleluia! Tem uma pessoa que não chamei, essa pessoa sente uma dor nessa região, assim na tua garganta, que é só o sangue do cordeiro. Vai receber. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Pega um copo d'água, pega um copo d'água. Inclusive, Jesus mostrava que era um misto do morro na tua garganta. Mas o doutor Jesus agora está acordando. Aliás, essa irmã ia passar final do ano fazendo quimioterapia, mas não vai mais fazer, porque o doutor Jesus. Ainda bem que você ama a sua sogra. E ama muito mesmo. Jesus não vai deixar a irmã fazer quimioterapia, não. Porque ela diz, vamos para ela, que é o germe, a irmã coloque a mão na cabeça dela. Olha aqui para mim, até para engolir a saliva sente. Hã? Verdade. Esse tempo faz anos que eu estou aqui, ninguém sabia. Só eu e Deus. Então, por favor, quando ele colocar as mãos na sua cabeça, depois a irmã vai tomar aquela água e vai procurar essa bola, porque o doutor Jesus disse que já está desaparecendo. Pode orar, levante as mãos para cá e diga glória a Deus.
Levante as mãos para lá e grita, queima Jesus!
Solte suas mãos. Porque aqui não tem ninguém que possa enganar o doutor Jesus. É muito sujo. Mulher é furioso. Dela. Agora sim, olha para mim agora, minha irmã. Agora sim, diga amém. Olha para mim aqui, olha aqui para mim, diga amém. Agora abrace ela, porque agora sim ela está liberta. Bate palma e glória a Deus. Coloca a mão nas enfermidades, coloca a mão nas suas enfermidades, coloca a mão nas nossas enfermidades agora. Coloque. Coloque as mãos da enfermidade aí agora. Oh, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Olha quantas pessoas enfermas aí. Eu creio que o doutor Jesus já está tocando aqui. Nós vamos ungir com fé. Nós vamos ungir com fé. E Deus vai fazer um milagre agora em nome de Jesus Cristo. Oh, que maravilha o que Jesus está mostrando aqui, irmãos. Coisa linda. Coisa linda, coisa linda, coisa linda. O que Jesus já está fazendo aqui já. Coloque a mão da enfermidade aí. Vai tocando agora do alto da cabeça, plano dos pés dessa pessoa. Vai orando com fé, vai orando com fé. Vai tocando agora, Jesus, do alto da cabeça, plano dos pés dessa pessoa. Em nome de Jesus Cristo, agora a enfermidade saia do corpo dessa pessoa. Enfermidade mata, vai retirada agora. Irmão do pastor Emerson, pegou. Segure ela. Fique tranquila, minha irmã, fique tranquila. Meu Deus. Levanta um pouco a camisa dela aqui. Só não deixa ela cair, ajuda a segurar aí. Ajuda a segurar. Vem cá, o irmão, e filma bem perto. Pode jogar mais, pastor. Levanta as suas mãos para cá, irmãos. Deus. Olha o que está saindo lá, irmãos. Olha o buraco se abrindo agora. É muito grande o que Jesus está tirando e arrancando aqui. Levanta as suas mãos para cá e glorifique. Vai fechando o buraco mesmo, Jesus, vai fechando o buraco. Olha aí o buraco se fechando ainda. Levanta as suas mãos e glorifica o reino da glória. Levanta as suas mãos para o alto e glorifica o reino da glória. Segure ela, que ela vai ficar de pé. Segure ela. Oh, glória a Deus! Que coisa terrível isso aqui, pastor. Que coisa terrível. Eu nunca vi uma coisa dessa. Eu nunca vi Jesus tirando isso. Aleluia! Abre os olhos agora, minha senhora. Procure o inchaço que estava na tua barriga. Pode procurar. Procure. Cadê? Não está mais, não. Aleluia! Está sentindo dor. E agora não estou mais sentindo. E nunca mais vai ser. Suas mãos, Senhor.
Deus sobre a vida dessa senhora agora. Em nome de Jesus. Testemunho em nome de Jesus. Abra as mãos assim, você viu? Deus está agora fazendo a operação na tua vida. Ia fazer um luto dela, tá? O velório dela ia ser ainda esse ano, Jesus está revelando. Mas o doutor Jesus, que é especialista em milagres, está operando alto na cabeça, operando nos pés agora. Dinheiro não ia ser suficiente para pagar operação, cirurgia, nada disso. Mas aquele que é fiel e verdadeiro, ele está tocando a sua vida agora. Livrando a morte, bate a palma da glória a Deus. Pega aí, irmão. Pega aí essa barriga aí que está mole agora. Glória a Deus. Olha aí para mim. Irmãos, eu quero pedir aqui, por favor, todos os pastores, vem cá, por favor. Coloque a mão aqui, irmãos. Eu quero pedir até que a família venha aqui, por favor. Amém. Esposa. Glória a Deus. Levanta as suas mãos e glorifica Jesus. Olha, irmão, o que Jesus está mostrando aqui, eu vou falar. Vou falar, que é coisa muito séria. Por que Deus está livrando a morte? Deus livrou a outra irmã que veio aqui na frente da morte. Se vocês perceberem, olhar para eles, vocês já percebem que algo ruim não está tão longe. Está muito perto. Mas eu sei que o Espírito Santo de Deus está me revelando que está acrescentando os anos de vida dele. Tá? O Espírito Santo está dizendo que está acrescentando os anos de vida. Eu quero pedir que a igreja levante as mãos em direção aqui, por favor. Coloque as mãos bem aqui. Ó. E vem o outro irmão e coloque a mão sobre o ombro dele, por favor. Glória a Deus, glória a Deus. Levante as suas mãos aí, glória a Deus. Isso, levante as suas mãos, glória a Deus. Vamos ajudar a oração. Irmão, não estou falando que a família faz isso, mas tem pessoas que não valorizam quem está do lado. Quem é da família. Mas se a família tem valorizado, passe a valorizar mais, porque a vida não é eterna. Manda eu me entregar agora. Pode louvar a Deus, que eu tenho glória a Deus e aleluia. Levanta as mãos e dê glória a Deus. Aleluia, aleluia. Abraça a irmã, abraça ela, glória a Deus. Vocês todos que estão aqui, por favor, estão enfermos. A hemostomia está tornando uma infecção interna na vida da irmã. A irmã vai voltar aqui e vai testemunhar. Mas vou mostrar assim como se fosse essa infecção em forma de uma hemorragia interna e estancando para fora. Só que o doutor Jesus está tocando agora. A irmã vai voltar aqui e vai testemunhar. Ah, vem cá, por favor, aqui, todo mundo. O que está acontecendo? Já está acontecendo. Olha aí, ó, já está acontecendo. Tá? Já está acontecendo. Sangue. Mas sangue. Jesus mostra aqui agora que Jesus está tocando. Eu não vou falar em verdade, tá nos negócios e ninguém precisa saber. Mas a irmã sabe muito bem o que é, e o Espírito Santo está me usando, sabe também o que é. O doutor Jesus está tocando e reprende essa infecção interna. Tá, para que amanhã não venha se suceder uma ferida terrível, uma ferida maléfica. Só receba a bênção em nome de Jesus. Vocês todos que estão aqui na frente, abra as mãos assim, irmãos. Vocês vão falar em alta voz e diga: Senhor meu Deus, eu creio, já recebi a minha bênção, a minha cura. Volta para os seus lugares, por favor. Tem um irmão que está pedindo a mesa lá fora. E nós precisamos que os irmãos só um pouco se afastem. Deus está revelando muitas coisas aqui ainda. Levanta essas mãos, Jesus Cristo, irmão, levanta essas mãos.
mal que saiu aqui, não jogue fora, não. Não, esse mal aqui que saiu, o pastor coloque no vidro com álcool e deixa aqui para todo mundo ver. Tá? Porque esse aí pode deixar, porque Jesus mostra que muitas coisas não são para ser guardadas, que se a gente já tirou, pode jogar fora, mas sem guarde. Ô, glória a Deus, para testemunho, levanta as suas mãos e glorifique o rei da glória.
Só tua graça me basta, em tua presença é o meu prazer. Só tua graça me basta, em tua presença é o meu prazer. Oh, oh, oh.